Confie em Deus, pois Ele tem planos maravilhosos reservados para você. Nas mãos de Deus, todos os problemas encontram solução. Deus está presente em todas as tempestades, segurando sua mão e guiando-o para a vitória. Lembre-se de que as maiores bênçãos são muitas vezes disfarçadas de desafios. Você é mais forte do que imagina, pois Deus está dentro de você. Quando tudo parecer impossível, lembre-se de que Deus é especialista em realizar o impossível. Deus nunca coloca um fardo pesado demais em seus ombros. Ele confia em sua força para superar. Acredite que os momentos difíceis são apenas uma preparação para uma vida melhor que está por vir. Em Deus, você encontrará conforto e paz em meio às adversidades. Deus está tecendo um belo futuro para você, mesmo que agora você só veja um emaranhado de fios. Seja paciente, pois Deus está trabalhando em silêncio para transformar suas lágrimas em sorrisos. Nas mãos de Deus, as feridas são curadas, as dores são aliviadas e a esperança é restaurada. Lembre-se de que a fé move montanhas. Confie em Deus e verá milagres acontecerem. Deus nunca fecha uma porta sem abrir uma janela. Acredite nas oportunidades que estão por vir. Deus está ao seu lado em cada passo que você dá. Ele é seu maior apoiador e protetor. Não tema as tempestades, pois é nelas que você encontrará a força e a coragem que Deus colocou em você. Deus não lhe daria um fardo que você não fosse capaz de carregar. Confie em sua sabedoria e graça. Acredite na sua capacidade de superar, pois Deus está lhe dando asas para voar sobre os obstáculos. Deus está sempre presente, ouvindo suas orações e enxugando suas lágrimas. A força de Deus é a sua fortaleza. Busque-o em momentos de fraqueza e ele lhe dará coragem. Deus nunca abandona aqueles que o buscam. Tenha fé, ele está guiando seus passos. Deus conhece suas lutas e está pronto para lhe dar a paz que excede todo entendimento. Quando você sentir que não pode mais continuar, lembre-se de que Deus está ao seu lado, sustentando você. Deus transforma a dor em propósito e as lágrimas em vitória. Confie em sua obra e em sua vida. Seus sonhos estão seguros nas mãos de Deus. Não desista, pois Ele está trabalhando para realizá-los. Deus nunca falha em cumprir suas promessas. Continue firme na fé e você verá o cumprimento delas. Não importa quão escura seja a noite, lembre-se de que Deus é a luz que ilumina seu caminho. Deus é seu refúgio e fortaleza em tempos de dificuldade. Nele você encontrará descanso e renovação. Entregue suas preocupações a Deus, pois Ele cuida de você e conhece cada detalhe da sua vida. Não permita que as circunstâncias definam quem você é. Deixe Deus moldar você segundo sua vontade. Deus não apenas vê suas lutas, mas também enxerga seu potencial e capacidade de superação. Deus está sempre um passo à frente, preparando um futuro cheio de esperança e alegria para você. Mesmo nas situações mais difíceis, Deus está trabalhando para o seu bem. Confie em seu amor incondicional. Deus não permitirá que você enfrente mais do que pode suportar. Ele está ao seu lado em cada batalha. Deus é um Deus de milagres. Acredite que Ele pode transformar sua situação e trazer o impossível à vida. Seu valor não é medido pelas dificuldades que enfrenta, mas sim pelo amor que Deus tem por você. Em Deus, você encontrará força quando estiver fraco e coragem quando estiver com medo. A alegria de Deus será sua força, mesmo nos momentos mais difíceis. Confie em sua provisão. Não desanime, pois Deus está trabalhando nos bastidores para abrir portas que você nem imaginava. Deus está escrevendo sua história e cada capítulo tem um propósito divino. Continue a confiar nele. O amor de Deus é inabalável, mesmo quando tudo parece desmoronar ao seu redor. Descanse nesse amor. Deus não apenas vê suas lágrimas, mas também as transforma em pérolas preciosas. Em meio ao caos, Deus traz ordem e restauração. Confie nele para renovar sua vida. Deus é sua rocha firme em tempos turbulentos. Nele você encontrará segurança e estabilidade. Deus não desampara aqueles que o buscam. Continue buscando-o, pois ele está próximo. A cada novo amanhecer, lembre-se de que Deus está renovando suas misericórdias sobre você. Deus nunca fecha uma porta sem abrir outra melhor. Confie nele para guiar seu caminho. Seus fracassos não definem seu futuro,
pois Deus tem planos grandiosos para sua vida. Deus nunca se cansa de ouvir suas orações. Ele está atento a cada palavra que você dirige a Ele. Lembre-se de que, com Deus ao seu lado, você é mais do que vencedor. Acredite em seu poder transformador. Que essas mensagens tragam conforto, esperança e renovação à pessoa que está enfrentando momentos difíceis, que ela seja fortalecida pela fé e pelo amor de Deus.